como vocês puderam ver, hoje é um dia bom aqui na nossa horta. Vamos colher aqui 10 ca... 20 caixas, né, compadre? 20 caixas. 20 caixas de alface com 24 pés. Vai dar aí 480 pés para nós tirar. Vamos tirar a maioria do que vocês viram aí. E o sistema hoje aqui, com a ajuda do compadre, é aqui, ó. Tirou, lavou, encaixotou e despachou. Já era. Já era? Fica pronto. Uma coisa rápida, compadre. Chega lá, todo bate uma linha por cima. Esse é o cabo da experiência. Quantos anos de horta, compadre? Aqui eu tô com 5 anos. 5 anos aqui? E na vida? Mas tem muitos anos. Tem muitos anos. Beleza. Segue esse trabalho com nós aí, pessoal. Nossa, mesmo eu comecei com 6 anos. Né? Com 6 anos, né? 6 anos. Tem a história do compadre aí no nosso vídeo, aí ele fazendo a terra uma vez aqui. Há uns vídeos atrás, mas tá na playlist lá na nossa horta. Dá uma olhada lá. O pai tem uma história boa aqui, é um cabo bom. Tamo junto. E vamos à luta, né? Vamos. Se Deus quiser. Bora lá. Vamos começar que o negócio tá plantado. O pai, como vai ser o esquema aqui? A gente já colhe direto pra caixa. Pega uma caixa. Pega uma caixa. Vou cortar aqui e você vai... Vou encaixotando. É. Vamos ver como é que tá esse negócio aqui logo, né? Você já sabe como é que encaixa. Aí, né, compadre, eu vou pôr na caixa aqui, depois que encher. Você põe os 12 embaixo, né? Aí, eita, era bom um baldinho aí pra jogar água, né? Tá, um baldinho? É. Vou lá pegar o baldinho então. Tá aqui o baldinho, compadre. Então, aí você. Você põe a camada de baixo primeiro, né? Bota uma aguinha dentro dele. Ah, tá. Vamos secar esse leite, porque se esse leite secar, não sai mais. Pode, faz carreirinha de 3 assim? É, 3 em 3. Mas vale a pena, né? Não pensa, só passar uma vez ou duas. Aí, compadre, ó, eu terminei a fileira aqui, aí dou uma molhada. É. Olha, deixa eu tirar esse leite aí. O trabalho aqui era bom com regador. Caramba, eu vim lá e vim ver de trazer. Compadre, esse balde d'água o senhor joga para tirar essa parte branca aqui. É, que é o leite, né? O leite, né? É. Esse leite aqui, ó. Porque depois que ele ficar duro, ele não sai mais. Se ele ficar duro, não sai mais. É, tem que já jogar. Ah, para isso serve o... Já jogando assim, ó. E depois que ele ficar duro, aí não sai mais. E fica sujo a faixa. E aí, ó, olha o porquê disso. Tirando o alface direto da roça, limpinho. Pessoal, missão dada é missão cumprida. 480 pés de alface colhidos hoje, só nessa manhã. Tô meio esgotado, mas valeu o esforço, né, compadre? É.
Agora, vou mostrar para vocês que não é só colher aqui. A gente chega lá, lava, deixa tudo prontinho para o cliente levar. Vamos finalizar isso daí, dando banho nesses alfaces. Olha aí. O estrago que ficou. Ficou falhado assim, por quê? Porque escolhemos os melhores, né? Tem muita alface aqui que dá para colher ainda. Mas valeu o esforço, hein? Já tá água lavada. Tá boa. Foi ótimo. Foi uma vez, vai. Mais. Vou jogar lá agora. Beleza, então. Primeiro eu lavo a caixa, depois as alfaces. É bom porque é pra sair as pernas. Exatamente. O trabalho nosso de hoje foi esse. Sigam nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto. Vem com nós.